Olá, crianças, bom dia, tudo bem com vocês? Que vocês tenham uma excelente quinta-feira, uma abençoada quinta-feira. Hoje é dia 10 de setembro de 2020, né? Estamos iniciando dando continuidade, na verdade, na nossa apostila, nossa primeira semana no estudo da apostila nova, tá? E hoje nós teremos aula de matemática e de ciências da natureza, tudo bem? Então, antes de nós iniciarmos o estudo, vamos olhar nosso cronograma, né? O que a gente vai estudar no dia de hoje? Vamos lá. No dia de hoje, dia 10, quinta-feira, nós vamos estudar a tabuada do 1 ao 10. Só que assim, vai ter a tabuada do 1 ao 10, só que hoje vocês vão estudar até o número 5, tá? Que está na página 14. Então já deixa sua apostila aí na página 14 aberta. E depois, na aula de Ciências da Natureza, nós vamos estudar sobre a classificação dos animais quanto à locomoção e alimentação. Tudo bem? Então vamos lá, já deixa na página 14 aberta, começando aí. Só tem o exercício número 1, que é estude a tabuada todos os dias, aí na página 14. Então, todos os dias, vocês vão pegar a tabuada e estudar a tabuada. Bom, começando, a gente vai ver hoje só até o 5. Na próxima aula de matemática, a gente continua do 6 ao 10, tá? Para facilitar para vocês. Então, a tabuada do 1, pessoal, vocês têm que aprender é o seguinte: qualquer número vezes 1 é o próprio número. O resultado vai ser o próprio número. Vamos supor, 10 vezes 1 vai ser 10, porque qualquer número vezes 1 vai ser o próprio número. Então, se é 10 vezes 1, vai ser 10. Se é 50 vezes 1, o resultado vai ser 50. Se é 500 vezes 1, o resultado é 500. Se é 1 milhão vezes 1, o resultado é 1 milhão. Então, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, vamos lá. Tabuada do 1, vamos lá. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 2, 2. 1 vezes 3, 3. 1 vezes 4, 4. 1 vezes 5, 5. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 7, 7. 1 vezes 8, 8. 1 vezes 9, 9. E 1 vezes 10, 10. Então você está vendo que a tabuada do 1 é qualquer número vezes 1 vai ser o resultado do próprio número. E olha na tabuada do 1 que a gente vai avançando de 1 em 1. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós vamos avançando de 1 em 1, porque nós estamos na tabuada do 1. Já na tabuada do 2, pessoal, se a tabuada do 1 a gente avança de 1 em 1, a tabuada do 2 a gente avança de 2 em 2, tá? Lembra que o professor falou, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então vamos lá. 2 vezes 1 é 2, porque qualquer número vezes 1 é o próprio número resultado. Então 2 vezes 1 é igual a 2, tá? 2 vezes 1 é igual a 2. Aí, para saber quanto que é 2 vezes 2, nós temos que somar mais 2 em cima do resultado anterior, que era 2. Então, 2, 3, 4. Tá vendo que a gente vai incluir mais 2? Então, 4. Então, 2 vezes 2, 4. Ah, professor, então para eu saber quanto que é 2 vezes 3, eu vou ter que pegar o número 4 e somar mais 2, porque a gente está na tabuada do 2. E isso mesmo. Então, vamos lá. 5, 6. Então, 2 vezes 3 é 6. Ah, professor, então 2 vezes 4, a gente vai ter que somar mais 2 em cima do 6. Isso mesmo, saber quanto que é 2 vezes 4. Se 2 vezes 3 é 6, então a gente coloca 7, 8. Então 2 vezes 4, 8. Agora, mais 2, 9, 10. Então 2 vezes 5 é 10. Se 2 vezes 5 é 10, para saber quanto que é 2 vezes 6, eu coloco mais 2 em cima do resultado anterior, que é o 10. Então 11, 12. 2 vezes 6, 12. Então vamos lá, 2 vezes 7. Então a gente vai pegar 12 e colocar mais 2. 13, 14. Depois, 2 vezes 8, 15, 16. Então 2 vezes 8 é igual a 16. Se 2 vezes 8 é 16, então eu vou pegar para saber 2 vezes 9, vou somar mais 2 em cima dos 16, né? Então vamos lá. 17, 18. Então 2 vezes 9, 18. E para saber quanto que é 2 vezes 10, coloco mais 2. 19, 20. Então 2 vezes 10 é 20. Então você está vendo que ali na tabuada do 2, o resultado vai avançando de 2 em 2. Né? 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 6, 12. 2 vezes 7, 14. 2 vezes 8, 16. 2 vezes 9, 18. 2 vezes 10, 20. Tá? Então vamos avançando de 2 em 2. Na tabuada do 3, é o mesmo esquema, só que a gente vai avançar de 3 em 3, tá? Porque a gente está na tabuada do 3. Lembra, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, se 3 vezes 1, o resultado é 3, né? Então vamos lá, para eu saber quanto que é 3 vezes 2, então eu vou pegar o 3 e somar mais 3. Vamos lá. 4, 5, 6. Tá vendo? Quando eu colocando 1, 2, 3.
1, 2, 3. Então, eu estou colocando mais 3. Então, 3 vezes 2, 6. Para eu saber quanto que é 3 vezes 3, eu vou pegar o 6 e vou colocar mais 3. 7, 8, 9. Então, 3 vezes 3, 9. Para eu saber quanto que é 3 vezes 4, eu vou pegar o 9 e vou incluir mais 3, porque nós estamos na tabuada do 3. Então, 10, 11, 12. Para saber quanto que é 3 vezes 5, então a gente pega o 12 e inclui mais 3. 13, 14, 15. Depois, mais 3 vezes 6, inclui mais 3. 16, 17, 18. Então, 3 vezes 6, 18. Se 3 vezes 6 é 18, para eu saber 3 vezes 7, eu vou pegar o 18 e vou incluir mais 3. Então, 19, 20, 21. Então, 3 vezes 7, 21. Se 3 vezes 7 é 21, para saber 3 vezes 8, eu vou pegar o 21 e incluir mais 3. Então, 22, 23, 24. Então, 3 vezes 8, 24. Se 3 vezes 8 é 24, eu vou pegar, para saber 3 vezes 9, eu vou pegar o 24 e incluir mais 3, porque eu estou na tabuada do 3. Então, vamos lá. 25, 26, 27. Isso, parabéns. Então, 3 vezes 10 vai ser quanto? Quem respondeu 30 tá certo, porque ó, 28, 29, 30. Tá? Então, lá, 3 vezes 1, 3, 3 vezes 2, 6, 3 vezes 3, 9, 3 vezes 4, 12, 3 vezes 5, 15, 3 vezes 6, 18, 3 vezes 7, 21, 3 vezes 8, 24, 3 vezes 9, 27, 3 vezes 10, 30. Tá vendo que você avançou de 3 em 3 sobre o resultado, né? Na tabuada do 4, pessoal, o pensamento é o mesmo. Só que agora a gente avança de 4 em 4. Qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 4 vezes 1 vai ser 4. 4 vezes 2, eu vou pegar o 4 e incluir mais 4, porque agora a gente está na tabuada do 4, então tem que incluir mais 4. Vamos lá. 5, 6, 7, 8. Tá vendo que a gente incluiu 1, 2, 3, 4 números? Então, 4 vezes 2, 8. Depois, a gente vai incluir mais 4 números para saber quanto que é 4 vezes 3. 9, 10, 11, 12. Então, 4 vezes 3, 12. Para saber quanto que é 4 vezes 4, eu vou pegar o 12 e incluir mais 4 números. Então, vamos lá. 13, 14, 15, 16. Então, 4 vezes 4 é 16. Professor, se 4 vezes 4 é 16, para eu saber quanto que é 4 vezes 5, eu vou incluir mais 4 em cima do 16? Exatamente. Então, vamos lá. 17, 18, 19, 20. Então, 4 vezes 5, 20. E 4 vezes 6, professor? Mesma coisa. Vou pegar o 20 e vou incluir mais 4. 21, 22, 23, 24. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, eu vou pegar o 24 e vou incluir mais 4. 20, 24, 25, 26, 27, 28. Para saber quanto que é 4 vezes 8, se eu sei que 4 vezes 7 é 28, 4 vezes 8, eu vou pegar o 28 e incluir mais 4. 29, 30, 31, 32. Então, 4 vezes 8 igual a 32. 4 vezes 9, então. Vou pegar o 32 e vou incluir mais 4. 33, 34, 35 e 36. Então, ou seja, 4 vezes 9, 36. E 4 vezes 10, vou pegar o 36 e incluir mais 4. 37, 38, 39, 40. Então, vamos lá. Você viu que a tabuada do 4, a gente avança de 4 em 4. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 28. 4 vezes 4 vezes 7, 28. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 9, 36. E 4 vezes 10, 40. Certo? Na tabuada do 5, o esquema é o mesmo, só que agora a gente vai de 5 em 5, certo? Qualquer número vezes 1, o resultado é o próprio número. Então, se eu faço 5 vezes 1, o resultado vai ser 5. 5 vezes 2, eu vou pegar o 5 e vou incluir mais 5, né? 6, 7, 8, 9, 10. Tá vendo? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5 números, tá? Vamos lá. Se 5 vezes 2 é 10, para eu saber 5 vezes 3, eu vou pegar o 10 e incluir mais 5. Então, 11, 12, 13, 14, 15. 5 vezes 4. Vou incluir mais 4, mais 5, aliás, sobre o 15. 16, 17, 18, 19, 20. Então, 5 vezes 4 é 20. Se 5 vezes 4 é 20, 5 vezes 5, eu vou pegar o 20 e incluir mais 5. 21, 22, 23, 24, 25. 5 vezes 5, 25. Para saber 5 vezes 6, pego 25 e incluo mais 5. 26, 27, 28, 29, 30.
Então 5 vezes 6 igual a 30. Depois, vamos lá, incluir mais 5 para descobrir 5 vezes 7. 31, 32, 33, 34, 35. 5 vezes 7, 35. Para saber 5 vezes 8, eu vou pegar o 35 e incluir mais 5. 36, 37, 38, 39, 40. 5 vezes 8, 40. Então 5 vezes 9, professor, eu vou pegar o 40 e vou colocar mais 5. Perfeito, é isso mesmo. Então vamos lá, 41, 42, 43, 44, 45. Então 5 vezes 9, 45. E para chegar a 5 vezes 10, eu vou pegar o 45 e incluir mais 5. Então 46, 47, 48, 49, 50. Então 5 vezes 10, 50. Então vamos lá na tabuada do 5. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 8, 40. 5 vezes 9, 45. E 5 vezes 10, 50. Pessoal, no dia de hoje, o professor vai deixar somente a tabuada do 1 ao 5 para estudar. Você vai estudar quantas vezes? Todos os dias, 5 vezes por dia. Todos os dias, 5 vezes por dia, você vai estudar a tabuada do 1, tabuada do 2, do 3, do 4 e do 5. Professor, mas amanhã não tem aula de matemática. Amanhã é sexta, a gente tem aula de história, geografia e artes. Não tem problema, você vai estudar matemática todos os dias. 5 vezes ao dia a tabuada, tá? Aí você, por quê? Porque com o treino, com a repetição, treino e repetição, você vai pegando o jeito, daqui a pouco você já tá com essa tabuada todinha gravada na sua cabeça, tá? O esquema é esse. Na próxima aula de matemática, que vai ser na terça-feira que vem, aí o professor vai explicar do 6, do 7, do 8, do 9 e do 10. Mas o esquema é o mesmo. Na tabuada do 6 a gente vai de 6 em 6, tabuada do 7 de 7 em 7, tabuada do 8 de 8 em 8, tabuada do 9 de 9 em 9, e tabuada do 10 a gente vai avançando de 10 em 10, tá? Mas hoje estuda do 1 ao 5, tá? E assim todos os dias, por enquanto. Beleza? Então tá na página 14. Na nossa aula de Ciências da Natureza, nós vamos tratar hoje, né, que está na página 43, nós vamos estudar hoje sobre classificação dos animais quanto à locomoção e a sua alimentação. Nós vamos descobrir se o animal ele é terrestre, aquático, se ele é um animal que voa, se ele é um animal que se alimenta por meio, se ele é um animal classificado na alimentação onívoro, carnívoro ou herbívoro, tá? Então vamos lá. Abram aí na página 43, por gentileza. Eu vou dar uns 10 segundinhos para vocês abrirem na página 43 da apostila. Beleza. Então tá, vamos lá. Página 43. Vai falar sobre a classificação dos animais. Classificação significa organizar de acordo com algum aspecto, ou seja, dividir os animais de acordo com algum aspecto. Vamos supor, locomoção é a forma de andar, é a forma de andar não, é a forma de se locomover, de sair de um lugar e ir para o outro, tá? Então, os animais eles podem andar, eles podem correr, ou eles podem nadar, ou eles podem voar. Uma dessas opções. Ou eles se locomovem andando, ou ele se locomove correndo, ou se locomove rastejando, ou se locomove nadando, ou voando, tá? Então tá. Cada animal utiliza as características do seu corpo para se locomover. Por exemplo, os peixes usam as nadadeiras, os pássaros as asas e os seres humanos as pernas, o tigre as patas. Então vamos supor, cada animal se locomove de um jeito. Nós usamos nossas pernas e nossos pés para andar. As aves usam as suas asas para voar. O peixe, as nadadeiras para nadar. O tigre, as patas para correr, porque ele corre muito, né? Então, é isso. Então, cada um se locomove de uma maneira diferente, tá? Alguns poucos animais, eles não acabam não se locomovendo, mas são animais assim, como é o caso dos corais, por exemplo, eles não se locomovem, eles são animais fixos, parados no mesmo lugar a vida toda, tá? Bom, se os animais vivem a maior parte das suas vidas na Terra, são classificados como terrestres, como é o caso da girafa e do elefante. Pessoal, os animais que vivem na Terra, mas não é necessariamente na Terra como a gente conhece, aquela terra marrom, não é necessariamente isso. O animal que vive na Terra, por exemplo, a gente vive na Terra, mas quando a gente fala Terra, é na superfície, tá? Pode ser na areia, pode ser na pedra, pode ser na terra, pode ser no piso, enfim.
Terra, quando a gente fala de terra, é a superfície terrestre, tá bom? Vamos supor, a girafa. A girafa, ela vive na água ou vive na terra? Ela vive na terra, na superfície terrestre. Então, ela é um animal terrestre. Nós, o homem, quando eu falo homem, eu me refiro tanto homem como mulher, tá? Nós somos animais terrestres? Sim, porque nós vivemos na superfície terrestre. Nós não moramos no rio, dentro do rio, lá embaixo do rio. Não. Já os animais que vivem na água, como os peixes e baleias, são chamados de animais aquáticos. Quem vive na terra é chamado de animal terrestre. Quem vive na água é chamado de animal aquático, tá? Porque vive na água. Então, o animal terrestre vive na terra, animal aquático é o que vive na água. Pessoal, é a característica da nossa forma de viver e da nossa locomoção. Vamos supor, um peixe, se a gente tira o peixe da água e coloca na superfície terrestre sem água, vai dar ali menos de 5 minutos ele vai ter morrido. Porque ele não vai ter oxigênio nas brânquias para respirar e vai morrer. Porque ele é um animal aquático, porque ele vive na água. O peixe vive na água, não tem como ele viver fora da água. Assim como nós, seres humanos, nós homens e mulheres, se a gente ficar no rio, lá embaixo, lá embaixo da água, submerso, por mais de 5, 6, 7, 8 minutos, o que vai acontecer com a gente? A gente vai perder o ar, a capacidade de respirar e vai morrer afogado. Então vamos supor, o animal terrestre não consegue viver na água e o animal aquático não consegue viver na terra, tá? Então, animal aquático vive na água e animal terrestre vive na superfície terrestre. Existem também os animais voadores, tá? Animal voador é aquele que também é um animal que vive na superfície terrestre, mas ele, por ter asas e ossos muito levezinhos, ele tem a capacidade de voar. Por exemplo, o passarinho. Quem já pegou um passarinho na mão? Eu já peguei. Ele é muito levezinho, né? Ele pesa quase nada na sua mão. Bem dizer, parece que você não tá com nada na mão. Ele tem duas asas. E os ossinhos dele são muito levezinhos. Por isso que quando ele bate as asas, ele consegue voar, porque ele não é pesado, né? A gente tem um osso pesado e não tem asa. Por isso que a gente não consegue voar, porque a gente primeiro não tem asa. E também se tivesse asa, nossos ossos são muito pesados. Para voar também seria muito difícil, não conseguiríamos. Então existem 3 tipos de animais: os animais terrestres, que vivem na superfície terrestre, os animais aquáticos, que vivem na água, e os animais aéreos ou animais voadores, que é um animal que vive em boa parte de suas vidas no ar, tá? Então vamos lá, ó. O peixe, ele é o quê? Aquático, terrestre ou animal voador? Isso, parabéns, é um animal aquático. As aves, é um animal terrestre, aquático ou voador? Parabéns, se locomovem voando. E o homem? Só pode ser terrestre, né? Que nós vivemos na superfície terrestre. Ótimo. Então, vamos responder o exercício número 1 aí, tá? Que está na página 43 e na página 44. Começa na 43 e termina na 44. O exercício escreva no espaço abaixo de cada animal sua forma de locomoção. Então você vai ter o desenho do animal em cima e uma linha embaixo. Na linha você vai responder como ele se locomove. Se ele se locomove rastejando, nadando, voando, andando ou pulando, tá? Você vai me falar se ele rasteja, nada, voa, anda ou pula. Vamos lá, só vou fazer o primeiro exemplo junto com vocês. O primeiro desenho lá é o quê? Isso, parabéns, é uma cobra. A cobra, como que ela se locomove? Ou seja, como que a cobra faz para sair de um lugar e ir para outro lugar? Ela vai rastejando? Ela rasteja? Ela nada? Ela voa? Ela anda ou ela vai pulando? Vamos lá, 5 segundos. Tempo esgotado. Como que a cobra se locomove? Ela vai rastejando. Então, embaixo da cobra, você vai dizer como que ela se locomove. Ela rasteja. Você vai escrever rasteja. Entendeu? Mesma coisa, você vai pensar para o peixe, vai pensar para o cachorro, para o urso. Lá embaixo, na página 44, já para o tucano, para o tubarão, para a tartaruga, para o veado, para o canguru, para o pássaro, para o rinoceronte e para a baleia. Você vai falar se esses animais
Se eles rastejam, se eles nada, se eles voam, se eles andam ou se ele pula. Ou seja, a sua forma de locomoção. Fácil, né? Muito bem. Ainda na aula de ciências de hoje, eu quero que vocês abram aí na página 44. Né? Já estão na 44 aí para responder o exercício, mas acompanhem na página 44. É a classificação dos animais, ou seja, é a divisão dos animais de acordo com sua alimentação. Então, para viver, qualquer animal precisa comer, né? Não, no mundo animal, pessoal, é diferente do mundo da gente. A gente vai até o mercado e compra lá nosso alimento, prepara comida e come. No mundo animal não tem mercado, no mundo animal não tem isso. Como que é o mundo animal? Eles vivem da caça, né? Um come o outro, tá? Então os alimentos consumidos por cada animal vai variar de acordo com a sua necessidade, tá? Olha a primeira foto ali. Tem um leão mordendo já ali, está vendo que ele já está até agarrado em um búfalo, né? Ele já está ali mordendo, tá vendo que a boca dele já está devorando ali o búfalo que está tentando correr. Os animais que comem carne, que comem exclusivamente carne, ou seja, só come carne, ele é classificado como carnívoro. Vamos repetir com o professor? Vamos lá. Carnívoro. Vamos lá? Mais uma vez. Carnívoro. Mais uma. Carnívoro. Isso. Carnívoros são animais que se alimentam de carne. Ou seja, eles se alimentam de outros animais, em sua maioria praticam a caça para obter seu alimento. Vamos supor, animal que são carnívoros, ou seja, que come somente carne. O leão, onça pintada, o jacaré. Esses animais são carnívoros, eles só comem carne, tá? Já os animais herbívoros são os animais que se alimentam somente de plantas. Olha a imagem do meio. Que animalzinho que é aquele lá? Não, não é a zebra não, é uma girafa, né? Bom, a girafa é um animal herbívoro, por quê? A girafa só come planta. Se você der um pedaço de carne para a girafa, ela não vai comer, porque ela é um animal que se alimenta de planta. Quais outros animais que se alimentam de planta? O coelho, o panda, o coala, o cavalo. O cavalo come feno, é uma planta, certo? Então, os animais que se alimentam somente de planta, eles são chamados de herbívoros. Vamos lá falar junto com o professor? Herbívoros. 3 vezes. Herbívoros. E agora mais uma. Herbívoros. Herbívoros. Tá? Então, os animais herbívoros alimentam somente de plantas. E tem um terceiro tipo de classificação quanto à alimentação dos animais, que são os animais onívoros. Vamos lá? Onívoro. Onívoro, onívoros. Então, os animais onívoros, eles são animais que comem tanto planta quanto carne. Ele come tanto um quanto o outro, tá? O animal que come tanto a carne e come também tanto a planta são chamados de onívoro. Professor, me fala o nome de um animal onívoro. O lobo-guará, o morcego, o gambá. O lobo-guará, morcego e gambá, ele come tanto carne quanto planta. Então ele come qualquer um dos dois, o que tiver ele come. Então, se ele come os dois, tanto planta quanto carne, ele é chamado de onívoro. Onívoro, tá? E a gente, seres humanos, também somos onívoros, não é verdade? A gente come uma bistequinha de porco, a gente come um franguinho, a gente come um bife, tá? Que são carnes. A gente não come carne? Comemos. Mas também nós comemos plantas. Por exemplo, nós comemos alface, rúcula, beterraba, cenoura, rúcula, enfim, várias plantas. Então nós comemos tanto carne quanto planta. Então a gente é um animal carnívoro, herbívoro ou onívoro? Exatamente, nós somos animais onívoros, certo? Porque nós comemos tanto carne quanto planta, tá? E vão aí no exercício número 2 responder qual. Vamos classificar esses animais de acordo com a sua alimentação. Vamos lá, olha o 2. Classifique os animais do quadro abaixo de acordo com a sua alimentação. Vai me falar se o animal é onívoro, herbívoro ou carnívoro. Ou seja, se é um animal onívoro, ele come tanto carne quanto planta. Se ele é herbívoro, ele come somente planta.
E se ele é carnívoro, ele come somente carne. Tá vendo esse quadradinho pretinho, pequenininho, que o professor colocou o nome de alguns animais? Olha lá. Abelha, tartaruga, tubarão, rato, anta, jacaré, chimpanzé, gavião e borboleta. Aí você vai me colocar, vai classificar aí, ó, tem 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 9 animais e tem 9 espaços, ó. Tem 3 animais, aí nesses 9 animais, 3 são carnívoros, 3 animais são herbívoros e 3 animais aí são onívoros. Ou seja, a tabela vai ficar completa com cada tipo de animal. Então nós temos 9 animais aí: abelha, tartaruga, tubarão, rato, anta, jacaré, chimpanzé, gavião e borboleta. Então nós temos 9 animais. Então, 3 aí são carnívoros, 3 são herbívoros e 3 são onívoros. Você vai me colocar na tabela o que for carnívoro, você coloca na tabela de carnívoro, o que for herbívoro na tabela de herbívoro e o que for onívoro na tabela de onívoro. Tudo bem? Pessoal, na aula de hoje é isso. Eu agradeço a atenção de vocês, desejo bons estudos, que vocês se dediquem bastante, principalmente na questão da tabuada, se empenhem bastante para que consigam resolver e pensar e refletir a tabuada, tá? Então você vai estudar todos os dias, de 4 a 5 vezes, todos os dias a tabuada do 1 ao 5 por enquanto. Na próxima aula já vamos ingressar na tabuada do 6 ao 10, tá? E também falamos também sobre os animais, que é interessante a gente saber o tipo de locomoção do animal, se ele é terrestre, aquático, se ele é voador. Sabemos também se o animal é carnívoro, onívoro ou herbívoro, né? São coisas bastante interessantes que nós vamos usar todos os dias em nossas vidas, tá bom? O professor continua disponível no Teams, no WhatsApp e bons estudos. Beijo!